Estamos de volta, meu povo. Olha só, quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pela Nova TV em Tempo. Mas olha só, tem um recado pra você. Sabe por quê? Porque chegou a mais nova empresa de empréstimos em Manaus, a Goldcred. As melhores taxas do mercado, dinheiro na hora e sem burocracia. Sabe o que acontece quando você vai na Goldcred? Você pega R$500 e paga só R$550 no cartão de crédito. Luiz, você tá mentindo, não acontece. Acontece, minha gente, é isso mesmo. Você pega R$500 e paga só R$550 no cartão de crédito. São empréstimos de qualquer valor em até 12 vezes. Não perca tempo, faça já o seu e venha direto à nossa unidade na rua Marcílio Dias, no centro da capital. Luiz, estou com preguiça, o dia está inverno, tá sol. Faz o seguinte, ligue para a gente, 982-11-8709. E você que mora no interior, Luiz, eu estou mais longe ainda. Você vai fazer o seu empréstimo direto pelo WhatsApp, 993-50-5931. Se quiser mais informações, é só ligar para o SAC no 0800-006-0043. Não tem desculpa para você não fazer seu empréstimo. Aqui você faz o seu empréstimo com as melhores taxas e sem burocracia e ainda tem seu dinheiro, ó, na hora. Sabe aonde? Na Goldcred, a melhor empresa de empréstimos de Manaus. Recado dado, meu povo, vamos de informação, porque o programa Na Mira não para. Na tarde desta última quarta-feira, um homem foi assassinado no bairro Colônia Oliveira Machado, na zona sul da capital. A vítima já tinha passagem, sabe por onde? Pela polícia. A motivação do crime ainda vai ser investigada na tela do Na Mira. A vítima foi identificada como Jackson Souza de Almeida, de 38 anos. Ele foi executado com 12 tiros em frente à casa onde morava, na rua São Geraldo, bairro Colônia Oliveira Machado. Segundo os familiares, a vítima bateu na residência, né? A vítima saiu para atender. E quando ele saiu para atender, quem o chamou, efetuou disparos contra o mesmo. Depois de ser atingido, ele foi levado pela esposa ao SPA da Zona Sul, mas não resistiu. A vítima já tinha passagem pela polícia pelos crimes de tráfico de drogas e porte ilegal de armas. Segundo informação, não devia nada a ninguém, não estava sendo ameaçado. Então nós vamos conversar com os parentes, com algumas testemunhas, para a gente poder tentar chegar à autoria, né? Moradores da rua que não quiseram gravar a entrevista disseram que ele seria um dos líderes do tráfico na região. Em depoimento, a família afirmou que Jackson não sofria ameaças. O caso é investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. O povo aumenta, mas não mente. Né? O povo aumenta de vez em quando, mas não mente. O camarada já tinha passagem pela polícia. Disseram que ele era líder do tráfico, né, ali na região. Não estava sendo ameaçado, mas era líder do tráfico. E aí? O que acontece com o camarada que faz isso? Com certeza alguém queria o lugar dele. É, mas a gente vai esperar as investigações para que a polícia possa estar realmente dizendo qual o verdadeiro motivo. Um militar reformado do Exército foi assassinado ao cobrar uma dívida na zona leste da capital. A polícia acredita que o homem tenha sido vítima de uma emboscada. Quem foi lá foi o caçador de almas, Valdir Adriano. O crime foi no final da avenida Natan Xavier Albuquerque, no trecho em que fica o São José dos Campos. O subtenente reformado do Exército Brasileiro, Máspoli Lima Farias, de 50 anos, teria ido ao local cobrar uma dívida e pode ter sido vítima de uma emboscada, segundo a polícia. Testemunhas disseram à polícia que viram um homem discutindo com uma pessoa no pátio desta casa. Um segundo suspeito é quem teria atirado duas vezes na cabeça da vítima. Familiares do militar estiveram no local, mas não quiseram gravar a entrevista. Eles disseram à polícia que o homem teria recebido um dinheiro e a quantia foi levada pelos assassinos. A polícia acredita que o crime tenha relação com a agiotagem, mas não descarta a possibilidade de latrocínio, roubo seguido de morte. A gente vai tentar levantar nomes de pessoas que estavam com ele, que a gente já tem alguma informação sobre isso, e a partir daí tentar montar como é que sucedeu a situação aqui, né, no local. Minha gente, quanta ambição. As pessoas querem dinheiro a qualquer custo. A vida já não está valendo mais nada. Olha essa situação. O camarada recebeu um dinheiro que era direito dele aí, de repente foi morto. E a gente é uma coisa que não tem como entender. Pelo amor de Deus, vamos para a próxima informação? Um professor de educação física foi afastado da função por suspeita de ter aliciado uma aluna de 11 anos em uma escola municipal no Novo Aleixo, zona norte de Manaus. Segundo a Secretaria de Educação, ele pode ser desligado do cargo. Isso é o mínimo. Mais informações com a repórter Meixa Piama, mãe de multidões, na tela do Na Mira.
Tudo aconteceu na escola Ebert de Souza, no bairro do Novo Aleixo, zona norte de Manaus. Uma menina de 11 anos de idade, que é aluna dessa escola, chegou em sua residência uma semana depois do que aconteceu, contando para a mãe o que havia acontecido dentro de sala de aula. Um professor de educação física, de nome ainda não identificado, chegou, pediu para bater uma foto com essa criança e mais outras. E no momento em que ele estava abraçando, ele acabou passando as mãos nos seios dessa menina de apenas 11 anos de idade. Nós estamos aqui na delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente, junto com a mãe. O que é que você espera agora, mãe? Olha, nós vamos continuar acompanhando esse caso aqui na Delegacia Especializada em Crimes contra a Criança e ao Adolescente. A mãe está aqui para registrar um boletim de ocorrência. A CEMED informou a essa mãe que iria tomar todas as providências, que iria dar apoio e que a partir de amanhã esse professor de Educação Física não estaria mais atuando dentro da escola. Nós vamos acompanhar para saber o desfecho dessa história. Eu volto com você aí no estúdio. Meu povo, eu tô aqui triste já. Tá chegando o programa, tá chegando o final. Eu queria ficar mais tempo com vocês aqui. Mas, infelizmente, a gente tem que seguir a vida. Vem aí a Marcela Asmar, já, que é a musa da comunidade. Mas antes de fechar, eu quero dizer o seguinte. Nós vamos acompanhar esse caso dessa adolescente de 11 anos de idade que foi aliciada, porque isso não pode acontecer, né? Infelizmente, um profissional como esse acaba, né, deixando manchada a categoria. Agora, minha gente, faz o seguinte. Eu quero te convidar para amanhã não perder o programa de sexta-feira, porque vai ter muita informação e também diversão, que é o que a gente sempre tenta trazer para você aqui na nossa Nova TV em Tempo. Fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. E agora eu quero convidar a minha querida Márcia Lasmar, que está combinando com o cenário hoje no estilo dos anos 50, com uma camisa de bolinha. Tu tirou de onde isso, Luiz? De onde é que tu inventou isso, Luiz? Não é não? A moda de bolinha, não é, Dave? Tu tá pensando num biquíni de bolinha amarelinha, bonitinho, lindo, que cabia na palma da mão? É isso? Minha amiga, bom programa pra você. Obrigada. Até amanhã. Tchau, tchau.